Daiane nadando na regra número 5, na piscina brasileira. Qual a sua expectativa para o Cielo? Que saiu muito bem, ela nadou 58,49 quando fez a seletiva no Open em dezembro. Ela passa forte, ela está muito veloz. Daiane, normalmente, na sua origem, ela era mais com habilidade maior nas provas de 200 borboleta, inclusive até foi medalha em 2007. Ela está bem, hein? Mas agora o negócio dela é a velocidade, vai passar muito forte. Ela passa ao lado da Noemi Thomas. Thomas e está aí Daiane em segundo. Daiane em segundo. 27,81, muito bom parcial, Luiz. Ela vai brigando pela primeira posição. Vem num ritmo forte. Thomas na raia número 4, Colorado na raia número 3. Daiane Dias brigando pela primeira posição, vai dar a canadense. Thomas em primeiro, Daiane em segundo. Mesa termina na terceira posição. Boa prova, talvez esse final de prova não chegou na chegada como tinha que chegar. 59,16 pela manhã, foi bom. Olha o sorriso dela, foi interessante, passou.